E aqui estamos hoje para o combate do ano. Vamos às apresentações. Do meu lado direito, com 130 e 40 metrinhos, que sofre de anorexia e é marica, José Castelo Branco Júnior. E do meu lado esquerdo, um lutador que tem umas pernas muito gostosonas, um cabelo sedoso, com apenas 230 quilinhos de gordura e com 2 metrinhos, ele é o melhor lutador de todos os tempos, Rocky Babalu! Que o combate comece! Olha, bate-me devagar, tá, amor? Tá bom, então. Que o combate recomece!